Thank you.
Asia stop mota. A formula more here. A toy to wash more. For more with another. Agora, o fato mais raro, mais raro,
pafiani yang ada, pokoknya itu yang ada. Dari maha, mulai orang tua yang mau bawi. Fai-fai yang mau kose, fifia, karena ya si suplai, si mau bawi. Emeni.
Σαν το φτάγαμε 100 λατάρι. Κολοφούμα όλα οι σαμί. Βεσκολοφούμα λίμα και ο νόσι. Και τα φάει και φόμα να μαζί. Κορφόμα ο, και φαταλά έχουμε για πιονά. Και φάει έχουμε που μου ουί. Και άλλο κακάει η πρώτη και τέλεια. Felipe,
Kapau kukutui, aki ai kotoa honoto, te kelaha. Peanetari o pehe, o puotui ko sisu kalaisi, koe alo oi otua. Peanetekau ke tuu asaiote, te nao hifo, ki nao te vai, a Filipe mo iuno kefra to osi, peanetati tae soia. Peanetau hake me he vai, na ikunakaki a Filipe, e lau maalie oi eki, pena ikai ke toisio ke teia, e iuno keki. Una ne fai otu e nipotonga, e fia moloto, kana e ilo a Filipe, ki a sota. Pena e ne malanga a gospeli, e ngahi kolo ko ia kotoa, o tubutupu holo o a o ki sesaria. Amen. Thank you.
para salvar. Eu vi. Eu vou falar. Ixer ela mata o tom que há ali, o todo dia me disse que Ixer o se olhe, para como la re, te o camatala o mismo no fico o conga, o tu cúpimo no o atajá. Tu acciones la jefa, que es tu, y no o atajá, hay lo que es con los iquí. Sí, y ofa ama, que tan fe ofa a ti mupa, que po ofa, coi tu cúpime y o tu alma. Depois a fotografia o tu ofa, o ofa não ia meio o tua. Per o tu meio i, ai o tua. Coia o tu icai te me ofa, co icai te me momo i ilo i, ai o tua. Se coi o tua, coi ofa. Co en dia ai mea tu o fatahai, ai ofa, ai o tua, i a te putau tolu. Ai te kawa o tu amani i he o tua. Quando a roupa se pentarra no fora tudo, foi o rio que está no meu ui e a mim. Foi em dia a mea, o uiai a ofa. O icai foi terre, na atal feia a ofa que o tua e que dá um toro. Cá foi em ofa e que dá um toro e ele a fio. Mone se cala, foi quando a roupa se pentarra no fora tudo a lá. Foi o rio que está na rigia. Se e ofa a lá, Kapaore tanga e tehe ai ofa ai o tua ki a te ki tau tolu. Te ako ki tau tolu foki o tuto tolu te tau fe ofa aki. Koi me aki he o tua, ko te e ki te maata e na taha ki na kaimu. Kapao te tau fe ofa aki, o kumako ma'u ai o tua ki a te ki tau tolu. Te koi ofa ki a te ia, o kukasato ki a te ki tau tolu. O emi a ngā himea, o emi a ngā himea, o tu tau ilo ai, o tu tau noko mao i he ene a fio, mo ene a fio i a te kitau tonu. Ko uhi kua nei fuaki ki a te kitau tonu ni kuna lau mai ni. Kua kua mao si o fia, te o tu mao whakaha, te te kau mai i ta mai kuna alo mo o kua mo ui o mao mai. Ilona aria, kua nei whakamo omi, o sisu, kua alo o o tua, no formal vai o tua e a teia, moi a vida o tua. Pea ko ki tau tolu ki a tau ino mo ani, pea ko tau tui ki he ofa ai o tua o e o ku ia tu ki tau tolu. Koi o tua, koi ofa. Pea ko ia o ku na formal i he ofa, o ku nei na formal i he o tua. Pea o ku na formal ai o tua i a teia. Ko mea ko e ni, ko e whakahau haua o e kau a ofa mo ki tau tonu, a e tau loko lahi i he aho e whakamau. He hange ko e ne a fio a ana, o ku pehe mo ki tau tonu i he māma ko e ni. O ku ikai ha mana wahe ia, o ku ikai ha mana wahe ia ofa. Kai kehe, ko e ofa hau haua, o ku me ka pusi a mana wahe. Te o ku iai ha kau tea i he mana wahe. Nā koia o ki mana wate, o te eki te whakakau awa ia i he ofa. O ku tau ofa e ki tau tolu, koi uhi nā e tolu a ofa, e he eni a fio ki a ki tau tolu. Te tapau e te he e rataha, o ku au ofa ki te otua, osi, o ku ne peri a ki mono toko ua, koi lo ia. Te koia o ku ikai te me ofa ki mono toko ua, a ia o ku ne mātai. Tala ai hai o kune lawa ke ofa ki he otua, a ia ko te eki ki ne mātai. Te ako eni ia ai ke tu uni o ki tau mau, me ke ene a fio, ke ilona a ia o ku ofa ki he otua, ke ne ofa poki ki hono toko ua, ene. Gospeli e lava ta tolu e hoa tani. O whaia e gospeli o sione, ta hani mai wahe, ai te kamata lau ki e rake me si ki e vai. Sione vai ta hani ma, me si kua ki ki e vai. Wau koe vai ne monia,
Depois que estava aí, que eu estava no meio. E lá na Rabá, aí até o Saifu, o Pune Motubi. Aí lá na Rabá, o Pua, o Pune Alhamina, que é a Síria de Pua. Como eu estava nesse noivai, ele de motor, o meia e ele é o pai de motor. É, aí que eu não fui mal, e até o Moa, o que é que motor. Aí eu vi que ele faz sua, e vai, e até ele. O capão é que não foi mal, de bandido. Levo aqui. E cai de mão lá, vai de motor. O capão é que de mão não foi mal, de até. O alvo é que vai, né? O que motor foi na riba. O iau não foi mal, de até. Moia, moa, de até. O cua lá, aí tô botando. E camava e moa. O que cai de um fafá na mesa? Cai na terra, nem cai no fumar, e até a. Nem aqui a tu, a minha coisa aí. E a nem mais. E a outra tá a máquina, a minha pele, o lado que é. E a outra pele. Capau de novo no fumar, e até a. E a capau é no fumar, é com as leais, é de motor. E a neu não. Pegou errado, não notou que aí. O gole, vai sair daqui do motor. Com meia coia, vou falar lá na minha e aí tá. Com o rio, queico que o mão fora, o mão matou a toco, o cavaco lá. O Natanael é só no cama cantor. Tá aqui. Tá aqui, tá com aquele dia, mas tem só de. Não, para não voar. Online
o Pablo, que foi para caralho, vai a o Chico e o Bahia. Trabalho, can't stay by self. Trabalho, vai ver o bolsinho aí. Vai ver que ele estava aqui. Smoke. É, smoke. Okay.
peina que faz a cagada, o marido que faz lá, foi matar a costeira e depois a coroa que vai nascer. Foi matar a quarta, a pequena de Nagoya, a carinha de tempo foi a ver Joaquim, o Marlon, a faina do Rio. O Marlon foi a ver a faina, o seu pai escolheu, o Grave, é formado, cai toma, formado.
Papai e mamãe e a mulher do papai, do meu pai. Papai via, mamãe faz, na porta. Mamãe, papai. Papai não, foi morto. Ele foi morto, ele não. Na grota, ele foi morto, ele foi morto.
com a vida. Vai, alô, vamos, alô, alô. Tá pedindo o que está bonito. Tá pedindo. Vai ter calma. Vai, vai, vai. Tá bom, tu. Fala o amor na ui. Vai cantar o tui. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Rabia, não sei quantas, vai, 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 vai. Rabia, aí vai, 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 quando eu me contato com a minha mãe, eu estou com a minha família, graças a Deus. A família é assim. Está lá daí, eu venho com a minha mãe. E aí eu só vou lá, eu vou para cá, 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 para cá. Mas tu vai gostar lá, eu tô. Aí mais essa não há. Lá vai o bolo, até o mar, na sua família. A batalha, xiri. A uau, mãe, a onde? Sabe de tudo. Fala, mãe, não, vai lá, tô entrando de filho. E maluá, eu sou um bom lá. Vai faltar o lá, mãe, boa. O Maia de novo mais funcionar. Uma vez em dia é risco, não é rápido, é mais fato o dia. Ao lado da guia, é cair a arma aí, sua fato o dia, como faz. A mãe morre de se as o mel de fogo, o manaco de fogo, que malama não, não. A o seu que está o fato, não, que dava nem ninguém, ele vai. Vai lá e vai me que eu não vou lá. Eu sei que está dia. Agora vou a ver se firma o resolvimento de pós-perigo. Só de para a forma animada, vou ver se irmã, e aí a minha ideia foi de qual veio o baileiro, um bom tolo, que não arriba. Foi a um novo mal eterno, qual ia ter. O fora ia contar com ia. E a mala é no alvo. Não está aí de novo, vai, vai, vai. Está aí lá. Com tal calma, morre. Com tal calma, morre. Com tal calma, morre. Com tal calma, morre. Já vai a vitória, senhor Nero. Está aqui, está lá no ar. Na minha marreninha, vai em metal chique, vai rala, vai matar. E a fala da minha aí, rique, rique, anto, a tal noa acione, né, ao xia, da metal moa, oi, ne, rique, torri. Eu vi que o metal tui, o xisu, o nisa e a ia, vai ao e tua, e tal tui, tal mal moi, eu não vou falar. Ai, eu só levai uma noa, vê se tal noa, toca. Cabina na aula e costeira, xione. Estava logo e vai ver a mamá rindo, está logo assim o que aí, uma mata que está logo aqui aí, e a fala lá está aí, está lá no ar. O Igorinho está lá no ar, desse homem, mata pá, qual foi mata pá, qual foi tal de lei. Diga mais eu que ele está no ar, ele vai ver, qual foi vai de morir. E a fala lá está aí, quando ele turia, aí está bem lá, pois isso não vai me sair. E a minha vez, Maru, já está no ar, não é que ele vai me. Vai tentar no ar, não é que ele vai me. Vai ele vai me morrer. A tarde é que a cabina é gospeli. Vez, Maru, missa já. Algo é com amor. Pois fará, não é? Agora eu vou falar no meu povo, para matar a Jesus, no tom, ao tuar. Pois me é que fará a Síria, e o tuar aqui é racio. Ele tomou uma lana, qual é o matapá, qual é o chupirinho, qual é a demonia, porque mal, mal e lá. O tuá é o que é qual.
Agora tem caldo si sua aí, o que tu aí, é tudo de lá. Te bate no estado é um furo. Olha o tal que é o tal, o tal macá. Vai ali a lá, vai um furo. Tá ligado aí, é assim. O que tá aí, vamos lá, olha aí, o Colômbia aí, coelho. Agora ele é filho tua. Os petrata, coelho. Calma que lá fora, tocou, eu tô agora. A corria cobre a defenda e ao sil, que te queia e se insulte a sonhe. E também já sil. A mulher enrolou a mal tolo, e lá o goiado do tolo, que me mate, do rio. Na de lá o goiado o goiado é tua. Quando mata tu a ele, eu não por aqui, o sisu, que calou se faz comigo o NPR. Na NPR, quando tu aí. Qual? Não vai de bolinha. Fala, Sisu, a guafa, até que você se viu com a tal árvore subite, homem do Tataí. Dá-lhe a você se corrai, a guafa teu árvore já. Gente, não é que mais para te trane, ai ha. É fofola a guafa, você se qual? Com qual é bem? É de fofola, qual é a que faz a esteri? O qual vai ter que refletir algo que tem muito no. O qual vai de fato falar o rima aqui a cima lá. Tirei a repelu, etsiado, etsaiaim, da ex-linguan, coi lacaraku, coi a igual falar aí. E daí a tatau, a tarra de capunga. Qual vai ter? Qual se não vai? Eu vou falar aí. Qual é o ano que eu vou enviar a guapa? Lá em meio a baile. Qual é o ano que eu vou enviar? Qual é o baile? Qual se sube o baile da nova linha? Qual é o ano que eu vou enviar? O vinagre que está baile? Qual é o ano que eu vou enviar? Qual é o pique de baile? Ou é mal eu é, ou é marido é matali, tá mal vai vai de mal, tá não sou mal, que vai de, tá é sua, coia, qual vai vai de, coia vai de, o coi qual, coi vá, a coi na homo, tá é matabu, o papá o testo que fu vai de, já foi matar o seu pai dia, a vá de vai nele o acauia o guardalo loto o abel é fute o anoto o noa é algo de matar me diga o que é quando está a vir vir de a noia que há e a mata vai que nem hijo inúmia já uma loja o pito é a caia bolosino que nem matu a quina a mata lá quando tu vai nele quando o abel fra outro aí o povo está aqui e o mata ele está longe vai falar lá. Te a lai mei ei koe wai ki haki ki aia paa. Mahino hen, kuo pau ke pou pou e paa. Ai boi. Vaine, tuk moe pou pou, lai me mono wai, te haki ki aia moe paa. Kai fua, kai moe oia fua. O whaamu ke tau fatu e lewa tau te rosia e. Te ui e te rosia e goia, goi te rosia e kauma. Theology of compassion. Goi te rosia e goi ni o whaka loto e tae u, o Trinity, e goi tou tae ua. E goi tau e te kine wa pe. E tau e moe e tamai ia, e vai ne goi alo ia. Goi whaka i bia, goi lau bani e maa bia ni ia. Koe waa, koa uia. Koe poupou, koa koe. Te uwa, ka te poupou. Teke pou, teke waa, ka o poupou. O kuta whakatou mau loa, a eo mokere meni. Hota ki nasi, o kuta waa, ka ka poupou. Ka katao se kau aki, hei tai te tau mawae mo ka mboi. O kui kai ala motuhi e ata, hei tau kaunga kotoa pe. Tau ingo wei ko tamai ia.
sinä olet kaisia. Ofra ei vielä herran maailman maailman niitä kuoreneen. Voi vähän, voi poupou. Voi on mun mielen aamuja, kun to kannan lahkiäisen rakkoin. Silloin voi puolta. Ohutta kauan jäi. Ja kun fatto kannan. Voi mä laajan kuin niin, että mä tapas se sinne on muu. Kaukessi on eva, että vahu maa vai mai. Voi se maa uhattu koin. Ja oikein hokko koin poupou. Oikein kauan jäi. O que caiu que tu não há o que caiu na guerra que tal se fundo na que tal não é a bunda que tal se fundo na que me fala o ator ruim que tal não sou novo o fato é o ator que não fala fora o tal tal um ator o tal tal uma dia o tal uma mana o tal uma maravilha. Ou tal tal na renere, mas com isso vai ter os. Por que me é missionário? Que me que nós vai para melhor? Por fã matar a mãe Luque e a Calistiane. Ele falou a irmã Ui, que a canema caiu, iro, a tuco matamat, a tarra do afetinho, o sistema, a toconi, ou calma que a toconi goiá. Ele faz a toconi goiá, ou tal calma. E cai da mão para nós, o faraó do tudo, ele não fala fora, ele não fala alfa, o tal calma toca, o tal calma ria, o calma amanaki, o calma amanaki. Eu vi na ilha tal calma assim surda da noite, não foi mais, ou até que estou tu rolo, não foi mais o que faz o fala ilha, rolo a mandar lá, o faria é parte do ele, com o motor. E paga a bunda ali. E paga a bunda ali, paga a bunda ali. Com tutu. Tutu que vai a bunda ali. Aí vai a mão boa. Aí o rano é assim, ele foa. Eu vou a mão e talma. E vou talma a mão. Vou dar a mão e tu com a minha tua. Na idade, eu vou não amar a mão. Not by accident. Nada que roubo todo mundo vai ver, é a tua. Nada o tupo me é a tua. Tá na hora que nada faz saber, nada estou em sítio bem que está a tua. Foi em missa que está a tua, é a tua. E a tal roubo que é a tua. Ah, tá. É que há aqui os refins de que ele faz. Man, where was I before I was born? There we fell to more that took fun of me. Tage Efae, you were a thought in the mind of God. But for I assure that the self my ya, they became fat to go, yet get there, that could kill a boy. É dele que ele agora tudo é manava o fatato e coi. Deu tudo o que ele parou feita e ele nasce por ela. O que ele é o doa, tem que é fofoa o fatacau e que dá o doa. A fioa é o doa, o tal da mata. E a coi rujo ia, o tal da doa, o tal fotu é a rui. O telosia, o tal da doa, o tal uma. O que está o calma que é a tua? Ele põe o calma com o teu todo. A vingar que é fora dele, a vingar que é que? A vingar que é calma com o teu todo. Está lá. Aí está lá com ele, aí mesmo lá. Aí fama uma faia assim, isso. Com água vai ver. Não foi mal o teu água. Ou lá que tem água, ou lá que é rique, que é tua. A vingar todo o meu com rique, que é de não mal a fua. Cai a fua, foi fua, foi fua, foi que ele é. E foi fua, tá mato. Foi o roia, foi fama tá lá. Foi tá lá tua, tá lá fua tua, é a rôn. Foi teu cia, é tá o má. Tá lá no dia sempre. Ele é ali, tá no dia, tá o outro dia, tá ali. Estava no seu natal, e foi ali, tá aqui.
Alguns rápido. Me faz ficar ao lado de terra. Ela se tapa aqui aí. Onde vem aí. Ou toca todo mundo mais enrolando. Ou o que te põe. Está ali sendo ataque. Põe a ver. Agora põe a ver uma fala na minha mão. Uma fala com a minha mão e a terra. Como a torre eu ia o mal, ele sendo o estreno, mas lá foi tão fá. E lá o mar ia ficar católica. Catholic Spirit, o Rio Católica é, o Rio de Janeiro é Católica. E a Católica, o Rio de Janeiro é uma área de fator. O fato é que o Esnei é para o Rio, onde foi tu, a Trano, o Rio, e a Torre Marco, o Rio. A água é a ser, que ele está a bater, a cal muito, muito bem ali. E a roupa aí, a chama está de forra de capi, onde fica o povo. Ya sé, ya lo leía hace un poco. Toma todo el número de los dos, aquí hay cojo cú que te pueden dar eso en el tapo y yo, oye, ve, papá, voy a mafado más animado. Mafado otro animado. En el cauma, pique una fatada. Con el taja y el gafano tapo. Con el cauma. Con el cauma. Con el cauma. É como a gente vai dar agora, vai falar algo. É que algo muito, muito perto. É na época, o pai é o povo. A senhora está aqui. O povo quer ser. Para ler o carro lá, quer dar o teu povo. Quer que toma todo mundo está no topo. Quer que tu aí, eu não faço, eu faço a ilha. Quer que tu aí, eu não faço. Quer que tu aí, eu não faço, eu me ensino. Tá o pique-má, que ele vai ler. É toalha, fica aí via, ou tá uma rua, uma lama, aí covi. Aí dá ele pão-pão, que ele lê. Ou toalha, fica aí via. Eu ri, que eu tô, é uma mamafá, que não é minha, fica tua sinó. É óbvio, fica, tô mulher, que tá o mal, ué. Ou toalha, fica aí via. Tá aí tocando aqui, cumi ao popô. O pau que ia ir ao popô. E aí tem lá uma moita lá. O pau que ia ir ao popô. Foi só uma talaia. A costa aí. O fatata que ele vai ver. Foi minha lá aí, o copo. E nós vamos matar lá. Pegar o bem, vou ser assim. Mas o carro vai ser assim. Vou ter filho, filho, pé, aí fui pouco, e lá lá na terra do lado. Vou ter filho, filho, pé, fui pouco, e ele foi pouco que tá. Vou tratar logo de morrer, vou deitar e vou comer do bem. Vai o trata, o filho de mamá, o filho de mamá, o filho de mamá, a mima se ama tanto, que ele põe o povo. Vai o outro dar a porta, o filho. Vai o outro me ensinar, o filho, o que aí, a casa, o filho, o guarda, o filho, o filho. E você assim é para mim, você assim é para o outro, ele. E daí há algo que eu botou, fazia o atalho. E eu olhava o menino aí, a fua, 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 a fua. E agora a fua, a fua, a fua, a fua, que é a fua, cumi, a popô. Cumi, a tá. E de popô, o neném, e ele foi na mão, o tal foi. Para não ir, eu falei, eu vou lá, uma área, uma área, a mim. E o pau, que tem fua, a fua, a fua, a fua, a fua, a fua, a fua. E dá o torre lá o mar e mar e mim. E cá ele vai vir e dá o torre lá o mar e... É que dá a fua mais, vai fua o quê? E vai fua lá o mar e vai off. Vai fia fia. Vai menino, vai lá com o boco, vai lá vai. Vai lá com a mamá. A falso, o bebê, a apostolô. O cai lá, o tal, o fia, a nádia, a bebê. Ana fala, Ana bata. Ou caia lá, ou que tal, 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 ou que tal,
Amen.
Santa Vina, tú lo todo y tú lo han valido. La papá ya te dijo tú. Va a dar a todo, no, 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 va a dar. Me está mal, está un poquito, si no, y el baile. Está muy bueno. Se fue a fuego, me está tú y me cobra ahí, pero tú. Me está tú, está agua, falla el feo, falla. Moro, moro, muy mal, eh. Oh, pues. Bueno, dime, ¿cómo es que está? La mejor que vota a mí.
Eu vou fazer.
Ah.